Mineiro. William Brandão, lateral para a equipe do Foz Cataratas. William Brandão, boa jogada de perna direita! E o gol do Foz Cataratas! William Brandão! Jogo difícil, jogo complicado. William Brandão faz o gol do Foz Cataratas. A galera vibra aqui no Costa Cavalcante. O sonho do William Brandão virou realidade. Sai finalmente o primeiro gol. William Brandão vencendo o goleiro João Neto. Foz Cataratas 1, Jaraguá 0. Chamou o João Guilherme, foi no fundo, bateu cruzado, e o gol! Gol do Jaraguá! Jogada individual do João Guilherme. Venceu o duelo contra o Léo Evangelista e bateu forte, cruzado, para empatar o jogo. O sonho do João Guilherme virou realidade aqui em Foz do Iguaçu. Ele empata o jogo. Um Foz Cataratas, um também para o Jaraguá. Acabou balançando a marcação, né? A gente tava com... O Poleto tava em quadra e o Léo Evangelista cercando o Poleto. E aí quando teve a troca de marcação, ficou um jogador muito ágil para um pouco mais lento. E aí quando foi pro mano, não deu pro Léo Evangelista, não teve recuperação. 1-1, um jogo bastante equilibrado na segunda etapa. Trentin. Autorizado, Rodrigo Trentin. Vai bater de perna direita. Bateu e o gol! Gol do Foz Cataratas! Rodrigo Trentin cobrando o pênalti. O sonho dele virou realidade aqui no Costa Cavalcante.